USP. Camisa número 8, o Novelli. Vai na marcação. Vai pro arremesso, tentava 3. Reposição aí de posse de bola para USP. Vem mais uma vez aí. Tabela. Vem pro contra-ataque com o Carlos na velocidade, mais uma vez. Conta pedindo. Vamos girar. Falta. Tá boa a jogada do Carlos. Rápida. De novo. Pra 3. A tentativa para na tabela. Camisa número 7 aí, o Caio com a posse de bola para a equipe da USP. Cima, tentativa de 3, a bola para na tabela. Já sai jogando com o Efigênio. Deu Carlos no meio para a bandeja. Veio o Efigênio no toco. Boa roubada da equipe da USP. Contra-ataque agora. Camisa número 78 ali é o Solano. Tentativa, roubo de bola na velocidade, vai para a bandeja, mais 2 pontos para a equipe da Unisantana. Solano, parte para cima, tiro individual, sobrou ainda para o Gabriel, volta com o Elia. Tenta usar bem o pivô, a bola acaba batendo na perna. O jogador da equipe Mauri Santana, posse de bola então para a equipe da USP. Vem com ele, Novelli, Gabriel. Girou bem no pivô. Mais atrás para o Caio. Tentativa de 3, airball para o Caio. Posse de bola para a equipe da Mauri Santana. Carlos, parte para cima. Voltou, Efigênio. Para 3, o aro. Rebote para a equipe da USP. Caio, parte para cima. Abriu, agora o Kira. Airball para o Kira. Falou, sobrou ainda para Novelli. Vai de novo para Caio. A tentativa mais uma vez. Kira para 3, no aro. Contra-ataque da equipe Mauri Santana. O arremesso no aro. Sobrou aí, né? Embaixo do garrafão, Efigênio. 2 pontos mais para a equipe Mauri Santana. Vem Caio. Gabriel tentava step back, não conseguiu, o Carlos se atrapalhou. Agora vem mais uma vez tranquilo ali para a tentativa de arremesso. Vem com ele. Para 3, Cauê. 3 pontos mais para a equipe Mauri Santana. Novelli, faltando 4 segundos, 3 segundos. Para 2 pontos. 20 primeiro quarto. 20 para a equipe da Mauri Santana, 13 para a equipe da USP.
equipe da Unisantana. Primeiro acerto do Efigênio. Sobrando, consegue recuperar o Akira. Kubatelli. Já solta. Boa intercepção ali do camisa do 10, Cauê. Vai sair no meio lateral. Vai entrando camisa número 13 agora na Uni Santana. É o Luizio. Mais uma bola perdida do Caio. E vem pro contra-ataque agora. Limpou bem. Iago. Foi pra jogada. Ficou reclamando de falta. Nada, foi marcada contra-ataque. Então, Kubatelli. Mais uma vez, Akira. Bom passe. Vamos lá. Vai sobrando ainda. Vai pra Kubatelli de 3. No aro. Carlos. Pra Efigênio, crava! Enterrada maravilhosa do Efigênio. Lançamento do Carlos perfeito. Até chegar no Efigênio. Tempo técnico solicitado, 25-13. As duas equipes voltar à quadra agora. Posse de bola então para a USP. Batelli. Na pressão, dava um toque no meio, perde a bola. Erro. Vem no Carlos. Pressionado ali, acaba se complicando. Tipo, vem, fica com ela. Novelli sai bem da jogada, limpa bem a marcação. Boa jogada, bom passe ali pro Kubatelli. Boa roubada mais uma vez. Vem Iago na bandeja para mais 2 pontos. 2 pontos mais para a equipe da Uni Santana. Vem ali o Kubatelli, consegue travar bem. Camisa 10 ali, o Cauê. Posse de bola então para a equipe da USP. Fez a jogada. Então, mais uma vez, posse de bola novamente para a equipe da USP. Está com a posse. Talvez no 3 o Milan. Kubatelli. Espera a aproximação do Tico. Kubatelli vai para 3 no aro. Vem Iago.
dois lances livres aí para a equipe da USP. Bola não caiu. Dois lances livres então para a equipe da USP. Vem ele mesmo, Novelli. Primeiro arremesso. Bola vai no aro. Mais uma vez Novelli. Pro arremesso. Mais uma vez aro. Tenta fugir ali, roubar a bola. Posse de bola agora da equipe da Unisantana. Posse de bola então para a equipe da Unisantana. Boa bola para o Luizo na bandeja. Falta. Dois lances aí para a equipe da Unisantana. Vai no aro. Primeiro erro aí da Luísa. Mais uma vez. Agora sim. Marca o 30º ponto da equipe da Unisantana. 33. Novelli vem trabalhando na tentativa da bandeja. Bola foi fraca demais. Coelhinha não conseguiu marcar. Posse de bola com a equipe da Unisantana. Aloysio. Na tentativa, aí vem trabalhando a posse de bola. Aloysio de novo. Para três no aro. Mais uma vez aí com o Cubatelli. Cubatelli para três no aro. Não conseguiu. Efigênio rouba bem a bola. Sai jogando para a equipe da Unisantana. O Luiz Augusto girou bem. Dois pontos mais para a equipe da Unisantana. Girou bem demais o Aloysio para cima da marcação. Chico Cubatelli. Faltando um pouco mais de 3 minutos para finalizar o segundo quarto. Tentava o Elia, vai direto no aro. Hein, Carlos? Parte para cima, ficou pedindo falta. Dois lances aí para a equipe de Aurélio Santana. Carlos, o primeiro arremesso no aro. O segundo arremesso, Carlos. Segunda tentativa. Mais um arremesso. Agora sim, Carlos. 31º ponto. 33º ponto da equipe da Unisantana. 33-13. Abre 20 de vantagem. Complica a vida da USP. Abriu para 3 pontos no Otávio no aro. Rebote do Aloysio. Vem o Luiz aí no contra-ataque. Na ultrapassagem, faz domínio, gira pra cima da marcação. Aloysio puxou. Girou no corpo. Abriu. Boa bola pro Iago. Pra 3 no aro. Recupera. Olha o cabeça número 5 da USP. Contarela. Cocada. Vem, tem a posse de bola. Vira pra cima do Gabriel. Cruzou bem a tabela. Cruzou bem a tabela. 2 pontos mais aí para a equipe da USP. Depois de um bom tempo, Luiz. Vira bem na marcação. Vai tentar o arremesso de 3 para 3 pontos mais para a equipe da Unisantana. Cauê. 36-15. Cubatelli. Vai pro garrafão. Girou bem, acabou. Não conseguiram arremessar, sobrou aí.
ainda na bandeja, vai no aro. Posse de bola para a equipe da USP. Kubatelli vai estar com ela. Já sobrou. Cocada. Gabriel usou bem a tabela. Bola velha dessa vez no aro. Limpou bem a jogada. Vem pro Carlos, tá com espaço na bandeja. Tentativa mais uma vez para no aro. Posse de bola para a equipe da USP. Para a equipe da Unisantana. Alteração. Entra em quadra aí o camisa número 3 da equipe da Unisantana, o Dante. E de volta o Efigênio. Vai bola para 3 no aro. Tentava mais uma vez o Cauê. Contra-ataque. Vai para 3 o Kubatelli. Agora sim! 3 pontos mais para a equipe da USP. Soltou para Efigênio. Marcou. A andada do Efigênio. Reposição de bola para a equipe da USP. Concata com ela. Soltou para o Gabriel. Gira. Isso é no pivô. Tenta ainda. Perde a bola. Vem com ela. Agora. Para 3. Limpou bem. Tenta sair da marcação. Luiz. Para 3. De longe no aro. Pega rebote ainda a equipe da Santana. Abriu para o Efigênio. Mais uma vez. A tentativa de 3. Mais um rebote. Tenta brigar. Bola vai sobrando. Posse de bola. Posse de bola para a equipe da USP. Kubatelli tem espaço para trabalhar na bandeja. Erra a bandeja. Toca. Toca na mão. Aqui, vai ter reposição para USP, tempo técnico solicitado 36-18 para a equipe da Unisantana.
muito bem. Agora o Cauê. Iago abriu pro Carlos. Vai pra tabela. Andou mais uma vez aí. O Carlos. Novelli. Um ali, o Elia. Demorou. Cuba. Novelli. Ah, usou bem a tabela ali. Mas a bola bate no aro. E vem pro contra-ataque com o Carlos. Pra fazer a falta. Tentava a bandeja. Vai pra falta. Para a equipe da Unisantana. Tentativa de mais uma jogada. Roubada de bola, bola, posse de bola para a equipe da USP. Virou bem o jogo, o Otávio. Vai para os últimos segundos, perde a bola, vem para o contra-ataque, para mais uma cravada. Epigênio tá lá, enterrada gigante. Vem na tentativa, sobrou para o Gabriel, 2 pontos mais para a equipe da USP. Carlos. De volta, pensa, tem espaço, vai trabalhando. A tentativa, a bola bate na tabela, vai no aro, não cai. Gabriel no rebote. Vai sair jogando pro Otávio. Otávio tem espaço, abriu a defesa da equipe da USP, deu andada. Tentava um passe mais à frente, não conseguiu. Posse de bola então para a equipe da Unisantana. Carlos tocou no meio para Efigênio. Iago. Um pouco mais atrás pro Cauê. Carlos para a linha dos 3 pontos. Soltou para Efigênio. Carlos limpou bem para 3 no aro. É com ela o Caio agora. Parte para cima. Pega a bola para ele. Elia pro Gabriel. Pontaço, jogadaça da equipe da USP. Bola rápida, bem trabalhada. 40-22. Carlos. E com ele o Cauê. De novo Carlos. Caio. Quem tá com ela agora é o Iago. Vai tentar para 3. 3 pontos mais para a equipe da Unisantana. Boa cesta aí do Cauê. Boa bola. Gabriel consegue pegar ainda. Tá na quadra ofensiva, abriu pro Caio. Tentava um toque mais atrás, não conseguiu. Contra-ataque agora com o Carlos. Chega Solano para poder conseguir salvar. A bola vai em linha lateral. Só posse de bola então para a equipe da USP. Solano. Abriu para 3. Airball. Tentava mais uma jogada, a bola sobra ainda para Caio. Solano no individual, abriu para Elia, boa bola para o Gabriel. Tentava usar a tabela, não conseguiu. Efigênio, contra-ataque da equipe da Unisantana. Para o Carlos, agora para Efigênio. Jogadaça da Unisantana. 2 pontos mais 45-22. A tentativa, falta aí do camisa número 9, o Iago. Dá o toque de primeira com o Cubatelli. De 30.
a posse de bola. Caio, Novelli. Ainda na linha de 3 pontos, parte pra cima, na bandeja, para no aro. E vem pro contra-ataque. Thiago, pra ele, pro Carlos, a perdeu o tempo, ainda bate no aro, não cai. Novelli. Pro Caio, lançou no fundo pro Elias, ao bem a tabela. Não tinha ninguém na marcação, 2 pontos mais pra equipe da USP. Carlos. Agora o Iago. Efigênio tenta usar o corpo. A proteção sobra o Carlos. Tentava acelerar ali a jogada. Caio consegue fazer o corte. Vem pro contra-ataque agora. O Batelli. Pra bandeja. Erra. E vem pro contra-ataque. Agora o Iago. A tentativa de 3. Mais 3 pontos para a equipe da Unisantana. Caio. Cubatelli. Toto para Elia. 2 pontos mais. Usou bem a tabela agora. 2 pontos mais, 48-26. Efigênio, tem a posse, trabalhando bola rápida com o Iago, vai ter na tentativa de 3 pontos. Tenta limpar a jogada com o Carlos. Vai tentar para 3, 3 pontos mais para o Unisantana. A 26. Tentava fazer o toque. Roubada de bola, contra-ataque. Carlos da bandeja. 2 pontos mais. Cubatelli. Bate pra cima, já toca pra Elia. Soltou pro Gabriel. Girou bem. Sofre a marcação, vem pra Caio. De 3. 3 pontos mais pra equipe da USP. Um minuto e 10 para acabar o terceiro quarto. De 3, tentava ali. Cauê tentou o toque pro camisa número 9. O Iago, ele já não estava mais na posição. De volta à quadra, camisa número 13, Aloísio. E participando também agora é o Kevin. Vem trabalhando com o Batelli. Deixou girar bem, abriu Novelli, vai pra bandeja, 2 pontos mais. 53-31, 22 pontos de vantagem para a equipe da Unisantana. 40 segundos. Efigênio vai tentar mais uma vez o Iago para 3. 3 pontos mais, 56-31. Fica cada vez mais complicada a situação da USP. Caio tentava o toque mais à frente. O toque foi errado. O Batelli não conseguiu alcançar. Continuar. Carlos. Iago. Cauê acertando bola de 3. Vai complicar muito a vida para a equipe da USP. Tentava a jogada com o Efigênio. Acabou escapando a bola sair em lateral. Posse de bola então para a equipe da USP. Vem trabalhando, Cubatelli. Vai ter na tentativa, para no aro. Último toque da equipe da USP nesse momento que finaliza o terceiro quarto. Fim de terceiro quarto, 56 para a equipe da Unisantana, 31 para a equipe da USP.
bandeja. Agora sim. Crava mais dois pontos, 58-31. Então toque no meio. Chico abriu para Caio na linha de três pontos. Parte para cima. Bom toque no fundo pro Emílio. Bem demais. Dois pontos, 58-33. Carlos. Trabalhando. Agora na velocidade do Cauê, tentou mais atrás agora para Efigênio, limpou a jogada para Luiz de três no aro. Sobrou no rebote ainda. Dois lances livres para a equipe da Unisantana. Acerto aí no lance livre. Tá pro segundo. Segundo ponto. Aí pra quê? Pro Luiz. 60-33. Abriu boa bola pro Caio. Tem espaço. Foi pro fundo. Abriu. Pra três. Na tabela, no rebote. Dois lances livres pro Tico. Primeiro do Tico, acabou errando. Mais uma vez, agora sim. 34º ponto para a equipe da USP. Cauê. Pro Carlos, girou pra cima, ajeitou mais atrás pro Cauê, não conseguiu, a bola sobra ainda. Cubatelli coloca a equipe da USP no contra-ataque. Caio trabalhando com Flávio. Cubatelli, Flávio pra três, airball pro Flávio. Efigênio limpou bem pro Carlos. Mais atrás para Luiz, para três no aro. Trabalhando com o Batelli. Trabalhando. Caio mais atrás para o Batelli, para três no aro. Rebote para o Kevin, contra-ataque com o Carlos. Pro Luiz fazer a finta, já solta mais atrás. Quem fica com ela é Carlos. E Kevin trabalhou bem na posição de pivô. Tentava, o Carlos pegou muito mal nela, subiu demais. Direto na tabela. O Batelli achou o Emílio na jogada de pivô. Dois lances para a equipe da USP. Tentativa do Emílio. Sexta para a equipe da USP. Mais uma, a bola vai no aro. Sobrou ainda para o Tico. Tenta girar para cima da marcação. Errou. Sobra para Emílio. Voltou. Solano. Para três no aro. E vem para o contra-ataque. Carlos. Na bandeja, acaba errando. Achou Solano atrás agora pro Emílio. Tentava um rebote, não conseguiu. A bola sobra com o Luiz. Contra-ataque. Akira consegue roubar bem. A bola sai. Bola.
Bola sai. Lateral só mostra de bola então para a equipe da Uni Santana. Faltando 5 minutos e 51 para finalizar o quarto. 60 para a equipe da Uni Santana, 35 para a equipe da USP. Gênio. Parte para cima, mais atrás ainda. Agora Aloysio para 3. Bolaça. 3 pontos mais para a equipe da Uni Santana. Vem no fundo. Na jogada de pivô. Errou na tabela ainda. Bate no arco. Só o rebote para a equipe da Uni Santana. Cauê. Solta para Luiz, tem espaço. Vai tentar fazer a bola de 3 pontos ainda. Tenta girar para cima da marcação. Girou. Deu o passe. Mais atrás para Efigênia. Falta. 2 lances. 2 lances para a equipe da Uni Santana. 2 lances para Efigênia. Girou, não caiu, sobrou ainda para o Luizio. Mas deu um jogo de corpo agora no Emílio. O Emílio foi parar um pouquinho longe. 63-35 para a equipe da Uni Santana. Faltando 5 minutos para finalizar o quarto. Luiz. De novo. Vem o Luizio. Girou para cima da marcação. Se complicando ali na jogada com o Solano. Toque por último da equipe da USP. Posse de bola então do Uni Santana. Também o Luiz vai tentar de longe para 3 no aro. Bola disputada no alto. Rebote para a equipe da USP. Solano já abriu para Kira. No aro. Sobrou para ele ainda 2 pontos mais para a equipe. Para a equipe da USP. Usou bem o pivô. Cauê. Tocou para Luizio. Desarmado na hora. Tempo técnico. Só substituição mesmo. Volta, tá de volta o Gabriel na equipe da USP. Posse de bola é com o Aloysio. O passe no meio, acabou errando. Contra-ataque, Akira. Voltou no ponta pro Solano. 2 lances livres então pra equipe da USP. Acerto aí do Solano. Mais um acerto aí do Solano. 2 pontos mais para a equipe da USP. 63, o Uni Santana, 39 para a equipe da USP. Vai tentar de 3. Mais uma de 3 do Aloysio. 66-33. Gabriel, Chico, para 3. 3 pontos mais para a equipe da USP. Vem a equipe da Uni Santana trabalhando. Luiz. Vem trabalhando. Aloysio para 3 no aro. Vem no rebote.
para Luiz, na jogada de pivô, debaixo da tabela. Bola bate no aro. Com a posse de bola, a equipe da USP. Elia. Solano. Tirou para cima da marcação, tem dois com ele. Chico, no meio, pro pivô do Gabriel. Abriu para Akira. Achou mais à frente o Elia. Tentava o toque no meio, a bola bate. Camisa número 3. O Dante. Mas a posse de bola é para a equipe da Unisantana. Faltando 1 minuto e 30 para poder finalizar o jogo. Posse de bola com o Luiz. Bate para cima da marcação. Ficou pedindo falta. Posse de bola então para a equipe da USP. Posse de bola com a USP. Solano para 3. Bola bate no aro. Sobrou para o Tico no aro de novo. Aloysio pega o rebote. Está jogando para a equipe da Unisantana com o Luiz. Girou muito bem na tabela. Solano. Passe de costas. Bola vai direto para fora. Só passe de bola para a equipe da Unisantana. Acho que eu entendi como molhou. Aqui tudo a mesma. Iago. Perde a bola, quase se complicando. Camisa número 7 na jogada ali da equipe da Unisantana. Perde a bola, veio pro contra-ataque a equipe da USP. E tomou bem agora com camisa número 3, Aloysio. Falta marcada. Falta marcada ali do camisa número 5. É o Gabriel. Focada. Tenta a posse de bola, retoma com ele mesmo, com Cocada na bandeja. Falta. 2 pontos e a falta. Chance de lance livre para USP, faltando 28 segundos. 66-44. Vai no aro, sobrou pro Tico, 2 pontos e a falta. Vai pro lance livre o Tico. Tentava mais uma vez, a bola sobra para o Luizinho. Posse de bola. 20 segundos finais aí da partida. Iago. Momento que o pessoal já vai se cumprimentando. Vai finalizar a partida. 66 para a equipe da Unisantana, 46 para a equipe da USP. Fim de jogo. A Unisantana está classificada. Grande partida. Está classificada. Grande jogo. Ficamos por aqui e até a próxima.